Buenas tardes, me llamo Emanuele Fabiano, soy integrante del grupo de investigación y tengo el placer de presentarle a Victoria Saramago, profesora de la Universidad de Chicago. Victoria se especializó en literatura latinoamericana del siglo XX y XXI con un enfoque sobre Brasil y trabaja temas en la intersección entre el ecocriticismo y la ficción teórica. Y hoy día nos presenta su trabajo, Hidroeléctricas Reimaginadas, Arte y Ecofeminismo en Belomonte. Entonces, Victoria, te dejo la palabra. Está ótimo. Olá a todos e todas. É muito prazer. Bom, estar aqui virtualmente com vocês. Adoraria poder estar presente em pessoa. Eu vou compartilhar com vocês hoje um pouco do meu novo projeto de livro, que tem muito a ver com eletricidade no contexto do antropoceno no Brasil. Não trata só de energia hidrelétrica, mas vai ter um capítulo que eu estou elaborando agora, que é dedicado às hidrelétricas de Itaipu e de Belo Monte. E hoje eu vou apresentar a parte desse capítulo que se refere à usina hidrelétrica de Belo Monte, tá? E, bom, tem muitos pontos de interseção também com a palestra que o Javier deu agora há pouco, né? No sentido da presença do Estado, da engenharia e tudo, de como ver essa intervenção, né? Ver essas intervenções sobre esses ambientes, né? Mas dentro de uma chave historicamente um pouco distinta, falando do século XXI, sobretudo, né? Então é isso. A primeira coisa que eu quero trazer, que não está necessariamente relacionada com o ecofeminismo, é sobre a questão de como as principais formas de geração de energia que moldaram decisivamente a Terra, dentro dessas formas, a energia hidrelétrica é uma das mais desafiadoras de um ponto de vista cultural, né? Para quem não conhece áreas submersas para construção de barragens hidrelétricas, vocês podem ver esses enormes lagos artificiais. Por exemplo, aqui em Belo Monte, tem outros, tais como o Itaipu, por exemplo, que é uma barragem de grande porte, né? E que esses lagos artificiais não necessariamente trazem essa imagem de feiura, de devastação, né, de conscientização, que são imediatamente perceptíveis em outras formas, de extração de recursos para geração de energia, né? A gente tem aqui, por exemplo, extração de petróleo, mineração, né? Então, essas imagens são imediatamente um sinal de que algo está errado, né? Enquanto que, no caso da energia hidrelétrica, nós temos imagens de lagos e que muitas vezes trazem uma espécie de espetáculo natural e tecnológico, né? Que não deixam muito explícita a violência que tá implicada na construção dessas barragens, né? Então, a gente pode pensar, falei da barragem de Itaipu, né, que também tem toda uma infraestrutura turística, você pode ir lá visitar. Tem muitas outras barragens no Brasil e em outros países que trazem um pouco dessa espécie de sublime tecnológico, né, que desafia um pouco a nossa percepção imediata dos problemas que acompanham a construção de barragens, né? E nesse sentido, para quem não acompanha a história de desapropriação e de devastação que acompanha as barragens, essas barragens podem não produzir essa espécie de repulsa, né, de nostalgia, de imagem de crise ecológica que é imediatamente visível para a gente quando a gente pensa, por exemplo, no vazamento de óleo no oceano, né? De petróleo no oceano ou muitas outras formas de extração de recursos para geração de energia, né? Então, mesmo para as pessoas que, em geral, se preocupam com os impactos das barragens hidrelétricas, essas imensidões aquáticas, né, podem até mesmo suscitar um entusiasmo, né? E aqui está o problema estético que eu quero discutir com vocês hoje nessa apresentação. Porque, como nós sabemos, as barragens, sobretudo as barragens de grande porte,
elas causam distúrbios massivos, né? Numa área que, em geral, é bem maior do que a área diretamente submersa, né? Todo o entorno, em geral, fica afetado, né? Então, as barragens geram o que Rob Nixon chamou, e eu cito, de uma amnésia espacial, pois as comunidades, sob a bandeira do desenvolvimento, são removidas física e imaginativamente, fim de citação, das áreas em que viviam. Então, no país como o Brasil, que tem um fornecimento de energia elétrica histórica, massivamente gerado pela energia hidrelétrica, as barragens são uma parte fundamental dessa mentalidade desenvolvimentista que marca a história do Brasil nos séculos XX e XXI. A história dos atingidos, a morte da fauna local, a destruição de comunidades, tradições e formas de vidas, esses efeitos não são menos drásticos do que o das outras indústrias extrativas que eu mencionei acima, né? No caso da hidrelétrica, não é exatamente uma indústria extrativa, mas, bom, é uma indústria que traz um impacto ambiental e social muito visível. Então, a água grátis, né, como era parte do discurso da construção de Belo Monte nos anos 2000, então, essa água grátis que enche os reservatórios, né, que alimentam essas barragens, essa natureza barata, para usar a expressão do Jason Moore, na sua expressão mais plena. Por isso, o fato das barragens produzirem crises sem necessariamente produzirem imagens de crise, coloca esse problema crucial para aqueles que, por meio de livros, de produção cultural, midiática, tentam transmitir o impacto da construção dessas barragens. Então, nessa apresentação, eu vou argumentar que a produção cultural sobre energia hidrelétrica, por essas razões que eu acabei de expor, demanda um conjunto particular de ferramentas críticas que colocam, fazem visível o processo de narrativização que molda as obras que denunciam o impacto da energia hidrelétrica. Então, em outras palavras, a gente tem muitas vezes essa história do antes e o depois, né? Uma sequência de eventos. E vocês podem ver aqui, né, o Rio Xingu e a criação e a usina de Belo Monte quando estava em construção, né? Então essa sequência de eventos que mostram a mudança, que fazem com que todo o impacto trazido por essa mudança sejam visíveis, são cruciais para expressar essas transformações, né? Então esse processo de narrativização dessas obras de resistência às usinas hidrelétricas, elas oferecem um contraponto a essa narrativa de modernidade fomentada pela construção das hidrelétricas. O esforço de artistas e ativistas para apresentar essa história de antes e depois, então, visa desarmar essa narrativa totalizante que combina uma demanda inegociável de energia, em geral com a distância usual geográfica, né, das megas barragens em relação às grandes cidades, e para apresentar essa demanda por energia como algo que é incontornável, algo que é inevitável, né? Então, essas são algumas das considerações iniciais. E agora eu vou passar para o contexto mais específico de Belo Monte. Aqui vocês têm a imagem de Belo Monte. Então, desde que o Brasil adotou amplamente a hidroeletricidade como uma das principais formas de geração de energia, algo que já vem ocorrendo desde o início do século XX, mas se intensificou na segunda metade do século XX, a construção de barragens afetou um número maior de vidas e comunidades, e, sobretudo, chegando nas últimas décadas do século XX e início do século XXI, comunidades na região amazônica, né? Então, o caso em questão é a barragem de Belo Monte, no Médio Xingu, né, no estado do Pará. Poucas hidrelétricas geraram tanta revolta, tanto clamor público como essa ao longo de décadas, efetivamente. Então, a gente pode pensar desde dos planos iniciais durante a ditadura militar em 1975 para a construção da barragem de outra barragem que estaria na mesma área de Belo Monte, né? Até os intensos protestos no final dos anos 80, com a construção que não ocorreu da barragem de Cararaú, né, que paralisaram o projeto, o Banco Mundial retirou os fundos para a construção de Cararaú. E, finalmente, nos anos 2000, o governo do Luiz Inácio Lula da Silva, do Partido dos Trabalhadores, recuperou esse projeto, agora remodelado, né, reformulado como Belo Monte.
Então, embora historicamente alinhado com os povos do Xingu na luta contra as barragens, o governo Lula mudou de lado em 2005 para oferecer um apoio decisivo à construção de Belo Monte. E o governo da Dilma Rousseff, a sucessora do Lula, fez de Belo Monte uma prioridade, apesar dos processos massivos em todo o país e do enorme uso de recursos públicos que foram canalizados para esse consórcio obscuro da Norte Energia e das dúvidas sobre se o projeto valia a pena do ponto de vista energético, que é uma usina a fio de água, ou seja, que não produz um mega lago, né? Mas que faz com que haja uma grande variação na quantidade de energia produzida ao longo do ano, dependendo da elevação do curso do rio, da vazão. Então, por esses meios muito controversos, a construção de Belo Monte começou em 2011, entrou em operação em 2016 e foi totalmente concluída em 2019. A barragem teve um efeito devastador na região, com uma mortalidade sem precedentes de peixes e outros animais, que dependiam da área, do Xingu para sua sobrevivência, né? Então, muitas comunidades indígenas receberam dinheiro da Norte Energia, que foi algo que promoveu conflitos internos, né? E também um processo de aculturação, de mudança, de realocamento, nossa, deslocamento de comunidades, que enfraqueceram a capacidade dessas comunidades de organizar uma resistência mais unificada, né? Então, a gente está falando aqui de uma situação de ecocídio e epistemicídio, que foram provocados por Belo Monte, né? E que ocorreram lado a lado com o crescimento exponencial mais desordenado da cidade mais próxima, Altamira, né? Deslocando ainda mais as populações locais para áreas mais distantes, e os índices de criminalidade na cidade aumentaram exponencialmente durante o período de construção de Belo Monte. Então, como resultado de todo esse processo, né, e ao longo desse processo, houve um ressentimento, um processo de luto, né, pela construção de Belo Monte, que marcou o ativismo ambiental brasileiro na década de 2010. E também gerou uma produção cultural comprometida com abordar esse impacto da hidrelétrica por muitas perspectivas. Então, nessa apresentação, eu vou investigar duas tendências recentes dessa produção cultural sobre Belo Monte, né, que eu defendo iluminam os caminhos mais amplos da arte e da literatura ambiental no Brasil contemporâneo. Então, a primeira tendência é um foco mais visível na experiência das mulheres, sinalizando uma virada ecofeminista nessa produção. E, em segundo lugar, uma visão ampliada do lugar de Belo Monte e uma história maior da construção de barragens, não só no Brasil, mas na América Latina também. Eu vou começar falando de uma exposição, Arpilheiras, Bordando a Resistência, produzida por mulheres artistas do movimento dos atingidos por barragem, o MAB, né? O livro Acordeão, Serpente, Rio, Livro, da artista visual colombiana Carolina Caicedo, e o romance Maria Altamira, da autora brasileira Maria José Silveira. Então, do ponto de vista disciplinar, essas obras oferecem exemplos emblemáticos de como estudos recentes sobre ecofeminismo e justiça ambiental podem convergir. O ecofeminismo em jogo aqui, em conjunto com o foco que a justiça ambiental deu à raça, à questão racial, e seguindo a teorização do feminismo descolonial de Maria Lugones, é marcado por uma interseccionalidade de gênero, raça e classe. Então, a colonialidade do gênero, segundo Lugones, assenta, e eu cito aqui, na desumanização constitutiva da colonialidade do ser, fim de citação, atrelado ao conceito moderno de natureza. As obras analisadas nas sessões seguintes resistem a essa dinâmica, não apenas tornando visível a subjetividade resistente, o termo de Lugones, das mulheres de cor, mas também explorando esteticamente as formas concorrentes de gênero e opressão ambiental. Finalmente, esses trabalhos exploram, num contexto mais amplo, de intercâmbios transnacionais e experiências compartilhadas, que na segunda metade do século XX e no século XXI moldaram as políticas econômicas e militares na região, né? Então, a gente pode pensar na hidrelétrica como fonte básica de produção de energia para o desenvolvimento econômico, lado a lado com a repressão política trazida pelas ditaduras militares do Cone Sul. Então, depois dessa introdução, eu passo ao meu primeiro exemplo, que é o das arpilheiras, né?
que é um projeto já bastante que já veio ocorrendo ao longo de muitos anos, né? Começou a primeira exposição realizada pelas Arpeleiras, teve lugar em 2015 no Memorial da América Latina em São Paulo, e foi organizada pelo Conselho de Mulheres do Movimento dos Atingidos por Barragens. Então, o título era Arpeleiras, Bordando a Resistência, né? E trouxe obras de mulheres de todo o Brasil cujas vidas foram afetadas pela construção de barragens. Então, as suas preocupações e tristezas foram expressas através da arpilheira, que é essa espécie de bordado, tapeçaria, né, costurada à mão, no qual você tem vários pedaços de tecidos que são aplicados, né, nesse onesburgo, que seria o termo em espanhol, em português acho que é estopa. Então, em geral, você tem essas imagens coloridas, né, que na verdade foram um gênero importante de protesto, de arte de protesto, feito por mulheres chilenas durante a ditadura militar de Augusto Pinochet no Chile, né? Então, no Chile, as paisagens tendem a retratar cenas de violência e repressão vividas durante a ditadura. Então, quando as mulheres, as arpilheiristas brasileiras, se filiam explicitamente a essa tradição emblemática, né, de resistência das mulheres às práticas repressivas em outro país sul-americano, essas arpilheiristas brasileiras inserem a violência da construção de barragens, que elas sofreram, numa história transnacional e de gênero mais ampla, né, de resistência a formas políticas e ambientais de opressão. Então, os rios onde foram construídas as barragens, previsivelmente, aparecem muito mais no caso das arpilheiras brasileiras, né, do que nas chilenas. E no caso das arpilheiras brasileiras, tendem a desempenhar um papel visual muito importante, né? Em geral, eles aparecem como uma linha vertical ou diagonal que cruza, né? Corta o espaço da arpilheira em dois. Então, mais do que compor a cena, o rio, nessa sua centralidade, assim como peixes e plantas que o cercam, é sempre constantemente apresentado em termos da sua inter-relação com a vida humana e os meios que o rio proporciona à subsistência humana. Então, o vocabulário técnico empregado em todo o catálogo da exposição é voltado bastante para a questão dos direitos humanos, né? E o que a gente tem aqui é um tipo de ambientalismo que vai ao encontro do que Ramachandra Guha e João Martínez Alier chamaram de ambientalismo dos pobres, né? Que é movido, eu cito os autores, por um interesse material pelo meio ambiente como fonte e requisito de subsistência. Fim de citação. Então, o rio e as áreas florestais ao seu redor importam para as artistas do MAB na medida em que pertencem a essa ecologia afetiva mais ampla, na qual a comunidade está alicerçada tanto simbolicamente quanto materialmente. Então, a ruptura provocada pela construção de barragens se expressa nas arpilheiras como um trauma vivido pelas mulheres, de forma concreta e multifacetada, incluindo os alarmantes índices de estupro e exploração sexual que se tornam comuns em contextos de crescimento urbano descontrolado, trazido por usinas como a de Belo Monte, né? Então, temos aqui, o catálogo tem arpilheiras de todo o Brasil, né? Inclusive arpilheiras inglesas e chilenas e tudo. O que eu quero analisar com vocês aqui é essa imagem que foi produzida por uma arpilheirista paraense, né, sobre Belo Monte, né, no qual a gente vê aqui uma mulher índia prisioneira, né, que está nua, com pernas e braços abertos, né, num prostíbulo que se chama Boate Xingu, e tem um fluxo de sangue correndo da vagina dela, enquanto cinco homens brancos esperam na fila para ter relações sexuais com ela. E a gente pode ver aqui o rio Xingu, né, atravessando diagonalmente a parte inferior, esquerda da obra, que está cortado ao meio pela barragem, aqui a barragem de Belo Monte, né? Então, a violência sexual aberta nessa cena está cuidadosamente entrelaçada com a exploração ambiental na Volta Grande do Xingu, né, onde está Belo Monte. Tem aqui a interrupção do curso do rio, né, com a barragem, que contrasta com o sangramento da mulher, né? E tanto, portanto, tanto o rio quanto a corrente sanguínea fluem na imagem. E dessa maneira, a arpilheira visualiza a inter-relação dessas duas formas de violência,
né? Então, a gente tem também a fila dos homens, que vai lado a lado com o curso do Rio, né? E todos ambos se encontram no prostíbulo, né? E mais precisamente na figura dessa mulher, de modo que as convergências visuais entre esses dois elementos ressaltam essa relação de causa e consequência, né, que vincula o meio ambiente à exploração das mulheres. Em segundo lugar, a gente pode ver as técnicas de costura utilizadas nessa arpilheira. Muitas arpilheiristas usam uma técnica de costurar personagens humanos separadamente, então são como bonecas, né, que são presas ao tecido, criando uma sensação de tridimensionalidade, dos personagens humanos, né? Enquanto que outras arpilheiras simplesmente bordam formas humanas diretamente no tecido, né? Então não existe essa separação, em termos de técnicas de costura, entre a arpilheira, entre o ambiente e os personagens humanos. Mas essa arpilheira de Belo Monte, ela é bastante única no sentido de que ela usa um modo híbrido de representação humana. Todos os personagens humanos que vocês podem ver aqui são essas bonecas, né, que são destacadas da cena e colocadas depois, né? Exceto essa mulher índia que está na Boate Xingu, né, que é bordada da mesma forma que o rio, as árvores e as casas aqui. Então, a condição desumanizadora que marca o espaço da diferença colonial é concretamente reforçada pela técnica de costura que coloca a mulher indígena lado a lado com os componentes não humanos. A equivalência entre a dor da mulher e a interrupção do rio obedece, assim, a um duplo vetor. Por um lado, defende a justiça ambiental ao mostrar essa correlação, essa relação entre o rio e as comunidades que o cercam, e denuncia a associação da mulher ao rio como dispositivo desumanizador que chama atenção para como a colonialidade de gênero opera nesse contexto. Então, esse foi o primeiro exemplo. Eu vou passar agora ao exemplo da Carolina Caicedo, né? O impacto de Belo Monte no Rio Xingu e nas populações que dele dependem entrou na obra da artista visual colombiana Carolina Caicedo, depois dela visitar Altamira e regiões próximas em junho de 2016. Então, ela incluiu o Xingu, né, e Belo Monte numa reflexão mais ampla sobre a vida dos rios e as vidas que esses rios possibilitam. Além de apresentar Belo Monte lado a lado com outras barragens, no Brasil e ao redor, e por todas as Américas, não só na América Latina, mas nos Estados Unidos também. E ao fazer isso, Caicedo insere Belo Monte num quadro mais amplo sobre a construção de barragens nas Américas, né? Então, o trabalho dela enfatiza os efeitos deletérios dessas barragens sobre comunidades locais, ao mesmo tempo que desafia uma abordagem quase excepcionalista, né, da história de resistência de Belo Monte, ao trazer essas histórias de resistência de muitas outras barragens. Então, em outras palavras, é o papel central que Belo Monte desempenhou como sinédoque da dimensão destrutiva da eletricidade no Brasil, como símbolo do que se convencionou chamar de desenvolvimentismo suicida, né, no governo de Dilma Rousseff, agora se dilui numa miríade de outras barragens, com sua devastação real e potencial de formas de vida e outros contextos específicos mais semelhantes. Então, essas obras, como conclui Macarena Gomes Barres, fazem, eu cito, uma espécie de mapeamento do poder que descortina a violência epistemológica, material e corporal, que contraria a violência biológica, fim de citação, da zona extrativista, e que, ao fazê-lo, chama atenção para essas perspectivas e movimentos submersos. E o que eu vou trazer para vocês aqui hoje é essa obra, né, que é um livro, se chama Serpente Rio Livro, que é dobrado nesse formato de acordeão, né, mas que tem umas 72 páginas, e que pode ser aberto, dobrado, exposto de várias formas, né, mas, em geral, em exposições, ele é dobrado parcialmente, como vocês podem ver nessa imagem aqui, para tomar a forma de um rio ou de uma serpente, né? E é todo sobre a questão dos rios e gradualmente sobre o impacto das hidrelétricas nos rios. Então, os dois lados do livro,
focalizam cosmogonias indígenas relacionadas a rios, atividades ribeirinhas, como a pesca, e múltiplas modalidades de engajamento afetivo com esses rios. Ao mesmo tempo em que o livro também vai narrando a apropriação técnica gradual do curso dos rios, bastante a ver com o que o Javier estava falando, né? E as consequências da multiplicação de projetos hidrelétricos nas Américas. Então, esse formato sanfonado do rio permite uma exposição das páginas, né? Mas também privilegia essa apreensão espacial da totalidade do rio, que é semelhante à visão de satélite, né? Que a Carolina Caicedo também explora em outras obras. E que também traz essa narração, se a gente vê de uma maneira mais linear, né, mais a questão do antes e depois, a narração da perda ambiental e do epistemicídio que se desenrola em suas páginas e que aproveita essa linearidade do formato do rio para transmitir uma noção de temporalidade permeada pela perda, pela noção de perda. Então, a estreita ligação entre esses corpos aquáticos, né, e os corpos das mulheres se dá de uma maneira mais visível no ensaio final do livro, que se chama Fome como Professora, no qual Caicedo narra algumas das viagens às áreas atingidas por barragens e descreve mulheres que conheceu nessas viagens, que vem contribuindo para formas locais de resistência. E essa expressão, a fome como professora, é emprestado das palavras de Raimunda, vocês podem vê-la aqui, uma pescadora desalojada por Belo Monte. Juntamente com as palavras, a luta e o exemplo de Raimundo e muitas outras, nesse último ensaio nós temos esse sentido mais coeso de fechamento de um livro que tem uma unidade temática clara, mas que também se baseia em grande parte numa multiplicidade discursiva, né, e de materiais e de fontes. Essa coesão, então, que fecha o livro, pode ser encontrada precisamente nas vozes dessas mulheres e nas experiências semelhantes que elas, apesar das distâncias geográficas e das variadas posições sociopolíticas que ocupam, compartilham. Então, os encontros que compõem o relato de Caicedo sugerem a possibilidade, em meio a muitos pontos de vista conflitantes encontrados ao longo do livro, de encontrar uma posição epistemológica convincente a partir da qual possa emergir essa indagação sobre o significado e as consequências do represamento dos rios, uma posição cujas vozes se interiluminam em vez de serem justapostas, como havia feito a colagem de textos e imagens ao longo do livro, né? Então, a obra de Caicedo insere o Xingu, os que ele dependem, para e a construção de Belo Monte, nessas múltiplas camadas de significação que amplificam esses movimentos de resistência à barragem, ao mesmo tempo que abrem novos caminhos para contextualizá-las criticamente, desde uma escala mais íntima, né, das experiências pessoais das mulheres e também de Caicedo, até uma escala continental sobre a construção de barragens no, nas Américas. E agora eu passo ao meu último exemplo de hoje, que é o livro Maria, o romance Maria Altamira, publicado em 2020 por Maria José Silveira. Né, depois de Belo Monte ter iniciado suas operações, e é um romance que traça um paralelo entre a construção da barragem com o relato da vida da protagonista, que se chama Maria Altamira, né, tomando emprestado o nome da cidade mais próxima da barragem, né, e a vida de Maria Altamira foi profundamente transformada e afetada pelas transformações dramáticas e vertiginosas trazidas por Belo Monte. Como em outros romances de Silveira, Maria Altamira engloba duas gerações de mulheres. A primeira parte do romance se concentra em Aleli, a mãe peruana de Maria Altamira, e sua história de muitas perdas, incluindo o assassinato do pai de Maria Altamira, Manuel Juruna, né, que vivia numa comunidade indígena perto, que foi bastante afetada por Belo Monte, Juruna. Anos depois, Maria Altamira torna-se uma mulher adulta com uma personalidade forte e com laços estreitos com Paquissamba, né, a aldeia Juruna, onde ela foi concebida, e que encarna a oposição local à construção de Belo Monte. Então, Maria Altamira viaja a São Paulo, passa uns anos lá, volta a Belo Monte, tenta encontrar o assassino de seu pai, e, bom, não vou contar o final da história, seria um spoiler. De qualquer maneira, as personagens de Aleli e Maria Altamira são emblemáticas dessa dinâmica múltipla, né, política e identitária que permeia
as abordagens contemporâneas à construção de Belo Monte. Então, o romance começa com uma avalanche trágica no Nevado Huascarán, que cobriu a cidade peruana de Yungay e matou dezenas de milhares de pessoas, incluindo a família de Alelí. A ação, vocês podem ver aqui, de a tremenda onda cinza-negra de 4 metros de altura. Só um minutinho. 3 minutos? Isso foi. Tá, tô quase acabando. Trazida pela avalanche, espera a enchente da Volta Grande para a formação da barragem de Belo Monte. Então, a gente tem esse desastre natural e o desastre causado pelos humanos, né, que são conectados nesse arco de risco ambiental enfrentado por populações vulneráveis. À medida que ela cresce, a Maria Altamira engloba traços de dilemas dos povos indígenas, principalmente das mulheres indígenas, nesse contexto de democratização, né, do governo Lula e tal. Então, a segunda parte do livro, em que Altamira já é adulta, entrelaça essa história pessoal com a história de desmatamento, de deslocamento e de etnocídio, né? E aqui vocês têm uma série de passagens que descrevem, né, essa construção de Belo Monte e que dão esse sentido de nostalgia e desespero, né? Então, embora transmitido através das perspectivas de vários personagens, esse relato da experiência de perda, mudança e nostalgia, a revolta e às vezes até um otimismo acaba por convergir nessa personagem feminina de ascendência indígena, tanto amazônica e andina, que é a Maria Altamira, né? Então, dessa forma, o romance insere Belo Monte numa teia global, teia maior do capitalismo global, que conformou as zonas extrativistas na América do Sul. E a Maria Altamira simboliza, então, essas vidas indígenas afetadas em todo o subcontinente. Posso pular aqui e passar para a conclusão rapidamente. Então, a construção de Belo Monte na década de 2010 foi esse divisor de águas, né, no ativismo ambiental no Brasil. Teve um impacto visível no cenário político no país. Nesse contexto, a produção cultural única e relativamente diversa sobre Belo Monte abrange muitas questões, né? Então, como vocês podem ver aqui, as artilheiristas do MAB, Caicedo e Silveira, todas expandem a geografia imaginativa de Belo Monte e da construção de barragens no Brasil, enquadrando-as numa história maior de opressão política e ambiental na América do Sul. E também oferecem perspectivas diferentes, mas complementares, sobre como a violência trazida por Belo Monte afetou as mulheres e como ela se baseou num espaço mais amplo de diferença colonial e como uma abordagem ecofeminista informada pela teoria de colonial e pelo movimento de justiça ambiental pode ser crítica para entender os caminhos recentes da arte e da literatura ambientais no Brasil. Muito obrigada.